Foi iniciada a etapa de, de comunicação de estoque de rebanhos junto ao IDEIA, né, no mês de novembro. Aquele produtor que ainda não fez essa comunicação, ela vale ressaltar que ela é obrigatória, né? O produtor que não realizar essa comunicação, o que, que pode estar acontecendo? Quais são as sanções? Vale ressaltar que ele pode ser penalizado, né? Hoje existe uma, uma lei que, que implica em algo de 29 UPFs por não comunicação e isso daria hoje algo em torno de 6 mil reais. Para o produtor que não está fazendo essa comunicação. Uhum. E como que são os meios para estar realizando essa comunicação? O produtor pode fazer de forma online, né? Ele tem acesso ao modo do produtor. E o produtor que não tem esse acesso, ele pode comparecer em qualquer unidade do estado e está fazendo essa comunicação. Ou seja, às vezes o produtor tem uma propriedade em Alto Araguaia, porém reside em Alto Garças. Ele pode vir em Alto Garça e está fazendo essa comunicação. Vale lembrar também que essa comunicação ela deve ser feita em todos os animais que o produtor tem na propriedade. Bovinos, ovinos, suínos, aves, caprinos, é, inclusive abelhas também. Produtores que criam abelhas devem declarar todo o rebanho que ele possui na propriedade. É. Essa seria uma forma aí do Estado de Mato Grosso ter a pé pelo menos um, um parcial da quantidade de animais no Estado? É, justamente. Serve para que o Estado tenha um conhecimento efetivo do que ele tem ali de rebanho né, e possa direcionar as ações. É, frente a, um, a uma emergência sanitária, por exemplo, né? para dimensionar o quantitativo de, de servidores, de recursos a serem empregados para preservar justamente a sanidade do, do estado de Mato Grosso. E é sempre importante a gente destacar, Luiz Gustavo, que há os produtores aqui do nosso município ficaram atentos aos prazos que estão intitulados pelo INDEA, justamente para evitar problemas. Aqui em Alto Garças restam mais de 100 propriedades a serem é realizado dessa comunicação né e isso acarreta certo transtorno por conta da, da, das pessoas procurarem a, as unidades ao, ao mesmo tempo né e aí gera lentidão no atendimento então é transtorno e prejuízo para todo mundo né. E aquele que quiser fazer essa comunicação pessoalmente, quais são os horários de funcionamento do INDEC do nosso município? É, nós funcionamos das 7h30 às 11h30 e, e das 13h30 às 17h30. O produtor pode aproveitar a oportunidade de estar realizando o registro de sua marca de ferro a fogo e também comunicar a vacinação de Brucelose do seu rebanho. É obrigatório o registro da marca de ferro a fogo, né? E o produtor, para viabilizar essa ação, ele pode Trazer a relação do gado e juntamente trazer a marca de, de ferro a fogo para estar fazendo o registro junto. Né? É, temos também a vacinação contra brucelose, que também é uma vacinação obrigatória. Todas as fêmeas de 3 a 8 meses devem ser imunizadas e marcadas. E o produtor tem que trazer também o atestado de comunicação dessa vacina. Porém, o prazo se estende até dezembro. Porém, é interessante que já, já se é, tragam. Todas as, as comunicações se façam em um único momento para estar tá viabilizando essa comunicação do produtor.